tava sendo pupu. Eu tava tá engraçado esse óculos. É do meu filho. É uma mosquinha. É, tem isso. Olha, ela tá gata pra caramba. Tô suando já. Nossa viagem! A gente tá esperando Matheus. Matheus Primo. Matheus Primo, é. Sem ser esse, o outro. Que ele é uma princesa, aí demora um ano pra sair. Ele liguei pra ele e disse que tava cagando. É sério? Isso aí que tá tocando é Daft Punk. Cantar essa música no karaokê. Vai? Essa? E aí galera, primeiro vídeo do canal. Aí. Vai ficar pra sempre esse cabelo. Abre aí. A princesa. Eita, peraí, deixa eu pegar só um negócio ali. Dá oi. Ei, quer botar tá na gravando. Mala? Bota aí na mala. Ah, tá gravando. É o aniversariante! Pra mim é! Só não cabe pessoas, gente. Só não cabe pessoas dentro do carro, porque só tem ventilador. Só tem ventilador. Só... Pode invitar aí, três. Faz os três aí. Vai ter drogas. Ó, a galera descendo na rua. Eita, que apresentação da porra. A galera tá descendo na rua que a gente vai comer. Eu sou vrogueiro. É vrogueiro. Esse menino é vrogueiro demais, esse menino. A gente chegou em Pipas. Não, eu gravo super bem, tá ligado? Bem... Você grava. Olhe, você. Yannis. Olhe. Yannis. Oi! Oi! Manda um oi, Edras. Branco, manda um oi! Oi! Faltou tu. Pode filmar, miséria, tá ligado? Eu tô assim filmando. Ela tá filmando com a câmera frontal, pô. É porque eu tava assim, pô. Aí pra fazer mais. Pra facilitar. É mais fácil, é mais fácil. Olá. Eu acho que é massa, que elas estão gravando, né? Tá. É pra falar alguma coisa, né? Não é isso, não. Crianças, não tomem Redoxon quando vocês forem pequenos como refrigerante, porque pode dar problema mental em vocês. Se você fala crianças, não tomem Redoxon quando vocês forem pequenos, já é criança. Tá, desculpa. Crianças, não tomem Redoxon. A gente acabou de almoçar. Outro faz meia hora que tá comendo esse... Eu já terminei o meu faz 5 anos. É porque eu sou vagaroso. É. Nas minhas comidas. Sempre. Vá, diga. Eu aproveito mais. Comente sobre. Acabou de almoçar. Estamos voltando pra pousada. Eu tô toda descabelada já. Como sempre. Um calor da porra que tá fazendo aqui. Cara, Pipa é massa. Não dá pra pessoa vir bonita pra Pipa, porque a pessoa já prende o cabelo, né? Já prende o cabelo e já cagou o negócio. Tá um pouco escuro. E tu vai bonita pra algum lá? Que tal? Sou eu feio do juiz. Que tal, né? Eu sou feio. Tô treinando a olhar pra câmera. A câmera é aqui, ó. A câmera é aqui. Aqui, ó. Vamos aproximar. Olha, ficou claro quando tu botasse o dedo. Opa. Tá vendo? É porque meu dedo foca. Cadê? Olha aí. Que coisa bonita de se ver. Enfim, a gente já caiu. Enfim, a gente acabou de comer, a gente tá voltando pro hotel. Hostel. Se vocês quiserem. Hostel. Segundo o Matheus. Alguém. Hostel. Se alguém tiver dúvida entre Frutili e fruta, não sei o que, que é 25 centavos a mais. Frutili. Ou Chicabon, que é melhor de todos. Não, Chicabon. Chicabon é muito bom. Chicabon é muito bom. Vai fazer a propaganda dele. Eu tô entregando carteirinha. Antônio. Olha o Antônio aqui, Antônio. Andressa, faz assim. Gente, por favor, só 2 minutinhos da sua atenção. Aí, ó, pega aqui e assina, tá? Assina. Matheus Seixas
cobra. Eu? Opa. Achei que era eu. Matheus. Menino, só tem Matheus. Só tem Matheus. Só São Matheus. Tem. Só São Matheus, velho. Pois só tem tudo de Matheus no mundo, né? Andressa, eu acho que sou eu. Ele só sabe. Andressa, eu acho que sou eu. Rafaela de Miranda. Eu. Fez. Menino, tem o mesmo sobrenome. Arrasou. Hã? Hã? Ah, não, é outro. O quê? Ela confundiu Félix com Seixas, beleza. Tá massa, é. Matheus Beltrão de Leão. Opa! Leão, que bicho. Leão, que caralho. Ah, rapaz. Amanda Ramos de Amorim. Essa mesma. Menina aí. Gabriel Xavier Reis Carvalho. Ei, aqui, eita! Fazer sempre aqui a chamada, é. todos os dias. Bom, é. Se a Diana está aí, eu todo dia vou recolher e quando eu voltar. Adianta aí, ela vai faltar na chamada. Gabriel Rodrigues, eu mesmo. Corra. Uhum. É, e acertou, velho. É? Acertou. 3 horas depois. Eu só quero deixar claro que a ideia de vir pra pipa foi minha, então de nada pra vocês. Ei, Beltrão, como é que. É aniversário de quem? Quem foi que ouviu dos outros? A ideia foi de ideia. O aniversário foi dele. A ideia é o mais importante, velho. Steve Jobs só vende ideia. Foi. Steve Jobs criou a ideia. Ele... Então, vai ser a ideia pra vencer. Se dependendo do aniversário, a gente tava aqui, boy. Tem essa não. Se a ideia for destino, a gente tem que de todo jeito. Eu duvido. Pois é, velho. Eu duvido. Ideia que bom. Eu duvido. Boy, era destino. Foi a minha ideia. Eu ia vir. Caralho, né? Essa coisa. Vocês não estão aqui por mim. Não, a gente tá. A gente tá aqui por pipa. Vocês não estão aqui por mim. Olha a concepção. Agora, depois dessa. Bora pra um Zayane. Tá lotado essa porra. Ei, véi. Já tava pensando nessa música na história. Vai encher a música. Terricana. Como é? A gente entrou. Nada. Vai encher a memória da câmera. É isso aí! Amanda!
Eu errei isso aqui. Jogar meu celular no celular dela, que tal? Parem de jogar coisa em mim! Foi eu não. Que coisa chata! Que coisa chata! Essa porra aqui! Tá beba, é? Não! Bebê, você passou alegre. Eu estou alegre. É. Eu queria alguma coisa pra jogar minha tem alguma daquelas coisas que jogaram em tu? Foi eficaz isso. Achei! Que grito da porra, velho. Toma, otário. Muito engraçado isso, foi uma beat, mano. Uma beat. Para, muda! Filma essa, a cara dessa demora. Cadê? Caiu aqui. Sai, caralho. É melhor vocês pararem de brincar disso. Caiu! O que é que você tá achando disso? Tem pra tribos mesmo que é lá, hein, meu Deus? Ai, né? Tem lá nessa tribos aí. Tem música só, véi. Todo mundo fica lá. É o que? Um bazão? É baladinha? Não, baladinha. Baladinha top. Eu queria baladinha. Não, baladinha top. Ai. Baladinha. Chupa. Rolou, louco. Tuas pernas mais confortáveis. Rolou, louco. Tá doendo já. Ei, Rafa. Oi. É que não tá vendo sua cara, não. O que é que você tá achando de pipa? É pra ver a câmera só. Vai tomar no seu cu. Eita. No chão, menino. Deixa a menina responder, boy, por favor. Deixa, mãe. Eu tô... Eu não achei. Respect. Responde. Mas responde o negócio do menino. Ok. O que é que você tá achando de pipa? Tá achando massa. Muito massa. Muito massa. Para mudar a palavra, mãe. Outra palavra.
amiga. Além de massa, tá ok. Você nunca viu o vídeo da Gabriela, não? Qual vídeo?